Paranaguá é a cidade mais antiga do Paraná e a principal do litoral paranaense. E a principal atração da cidade é a Ilha do Mel e é para lá que a gente vai hoje. Mas antes, a gente vai mostrar um pouquinho aqui do centro para vocês. Decidimos conhecer um pouco mais do sul do Brasil em uma viagem de carro. Foram 17 dias rodando por dois dos três estados da região e quase 3 mil quilômetros rodados. E vamos levar vocês para viajar junto com a gente. Bora? Bem-vindos ao Fora da Reta, série Road Trip Sul do Brasil. A cidade tem um centro histórico bem diversificado, com vários casarios antigos, igrejas, mercado municipal, enfim, são vários prédios aqui de arquitetura colonial. E também tem um dos portos mais importantes do país. O centro histórico de Paranaguá é localizado aqui às margens do rio Itiberê. E ao longo da Rua da Praia tem vários casarões antigos aqui que contam bem a história da cidade. Chegou aqui no terminal de embarque de Pontal do Sul agora, a gente está esperando o barco, que é só meio-dia, tem barco de 1 em 1 hora. A gente perdeu, né, amor, por 5 minutos o primeiro barco. É. Então aqui a gente está esperando para ir para a Ilha do Mel. E o único jeito de ir para a Ilha do Mel é de barco. É, pode vir aqui em Pontal do Sul, que a travessia leva 30 minutos, ou de Paranaguá mesmo, mas a travessia é mais longa, 1h30. E aí também por causa do nosso roteiro, a gente preferiu pegar aqui em Pontal do Sul. We'll be right back.
Uma das ilhas mais famosas do Brasil. Ela tem 25 quilômetros quadrados de extensão, mas só 10% dela é disponível para visitação. O restante é inteiro preservado. É, para se locomover aqui na ilha, só de barco ou alugando bicicleta e a pé. Aqui não entra veículo. A ilha é dividida em 5 vilarejos: as Encantadas, Brasília, Fortaleza, Praia Grande e a Praia do Farol. A gente está aqui na Praia das Encantadas, onde tem a Gruta das Encantadas, que é o maior patrimônio natural aqui da ilha. Gruta das Encantadas, você tem que fazer uma trilha bem tranquila e aí você chega nessa passarela aqui. Mais gosto, aproveitar esse marzão aqui, dizem que é gelado, vamos ver, mas ó, nada, água bem morna, dá um mergulhão aqui, refrescar, já partiu para a próxima praia. Chegamos aqui em Brasília, é uma das principais vilas aqui da ilha. É, e por aqui é onde ficam as pousadas, então aqui é onde tem a melhor estrutura para turista. Então tem pousadas, restaurantes e a vida noturna também é mais agitada. E por aqui também é para onde chega, para as praias do Farol e para a Praia da Fortaleza.
E a gente vai lá no farol agora. Por enquanto, tranquilo. Vamos ver se a trilha continua assim ou se vai ter algum ponto pior. Mas tá suave. Estamos agora na trilha aqui, indo rumo à Praia do Farol. É uma caminhadinha, mas nada muito pesado. Dá 1,5 km mais ou menos do Trapiche lá até o Farol. No caminho tem vários barzinhos, restaurantes. Para quem vai ficar à noite aqui, deve ser bem gostoso. Os barzinhos ficam todos fechados agora, mas a noite abre. E é isso, cansado porque muito sol e a mochila pesada aqui, carregando, então... Mas daqui a pouco a gente chega lá e toma um banho de mar. Suado. Cansou? Foi de saladeira aí. Vamos que ainda não acabou não. Cansado, tem mais um pouquinho. O Farol das Conchas fica aqui no topo do Morro da Concha e daqui é possível ver toda a extensão da Ilha do Mel. Vou mostrar para vocês. Essa aqui é uma região um pouco habitada da ilha, então ela é bem tranquila e bem usada pelos surfistas também, por causa das ondas fortes.
galera, a gente conheceu três destinos lá da Ilha do Mel, que foi a Praia das Encantadas, onde tem a gruta, a Praia de Brasília, onde a gente foi para a Praia do Farol, além do Farol da Concha. É, a gente não pôde conhecer a da Fortaleza, mas é um lugar muito bacana, então a gente aconselha vocês a pesquisarem e quando puderem ir para a ilha, conhecerem a Praia da Fortaleza. E na volta a gente acabou pegando uma balsa, que a gente não estava esperando até essa balsa, mas foram quase 2 horas de espera até pegar a balsa, atravessar e continuar a estrada. É, foram 4 horas de viagem, a gente já chegou no hotel. E já estamos aqui então no nosso próximo destino, mas que a gente ainda não vai falar qual é, porque se você quiser saber, você vai se inscrever aqui no canal agora e não vai perder o próximo vídeo que a gente vai contar onde a gente tá agora, tá bom? Então era isso hoje, gente, um beijo e até o próximo vídeo.